cabeça do feno, a cabeça do húmero. Estamos? Boa noite, meus irmãos. É com agradecimento e alegria que aqui nos reencontramos para estudar a mediunidade através desse livro tão bacana, Os Médiuns, de João Nunes Maia, por Miramês, pelo Espírito de Miramês. E já tendo a presença dos nossos irmãos internautas, já tendo a presença dos nossos companheiros aqui, encarnados e desencarnados, né? E que a gente já vai começar dando boa noite. Boa noite, Alohânia Santos, a Lu Miranda e a nossa princesa Luana, a Sandra Domenech, a Elisa Buraldi e o Lauro Gonçalves. E aqui presencialmente a gente tem Augusto, Rogério, Morgana, Erval, Gilson, Enaide, Elaine e Augusto. Uma turma boa. Vera Maria acabou de entrar. Boa noite, Vera. Uma turma muito boa para a gente dividir e aprender juntos a lição que será estudada hoje. Tanto do livro Conduta Espírita e tanto do livro Médiuns. Mas eu gostaria, antes da leitura, de preparo, que vocês me lembrassem no final que eu preciso fazer uma enquete com os nossos irmãos internautas e com os nossos irmãos que estão aqui presencialmente, tá legal? Então tá bom, só para não esquecer. É, até o final, olha a curiosidade. Então vamos lá. A lição de preparo é do livro Conduta Espírita, lição 21, perante a criança. Quem gostaria de ler? Nossa irmã Enaide. Perante a criança, ver no coração infantil o esboço da geração próxima, procurando amparado em todas as direções. Orientação da infância, profilaxia do futuro. Solidarizar-se com os movimentos que digam respeito à assistência à criança, melhorando métodos e ampliando tarefas. Educar os pequeninos é sublimar a humanidade. Colaborar decididamente na recuperação das crianças desajustadas e enfermas, pugnando pela diminuição da mortalidade infantil. Na meninice corpórea, o espírito encontra ensejo de renovar as bases da própria vida. Os pais espíritas podem e devem matricular os filhos nas escolas de moral espírita cristã para que os companheiros recém-encarnados possam iniciar com segurança a nova experiência terrena. Os pais respondem espiritualmente como cicerones dos que ressurgem no educandário da carne. Distribuir incessantemente as obras infantis da literatura espírita de autores encarnados e desencarnados, colaborando de modo efetivo na implantação essencial da verdade eterna. O livro edificante vacina a mente infantil contra o mal. Observar quando se deve ou não conduzir as crianças a reuniões doutrinárias. A ordem significa artigo de lei para toda a idade. Eximir-se de prometer às crianças que estudam quaisquer prêmios ou dádivas como recompensa ou falso estímulo pelo êxito que venham a atingir no aproveitamento escolar para não viciar-lhes a mente. A noção de responsabilidade nos deveres mínimos é o ponto de partida para o cumprimento das grandes obrigações. Não permitir que as crianças participem de reuniões ou festas que lhes conspurquem os sentimentos e, em nenhuma oportunidade, oferecer-lhes presentes suscetíveis de incentivar-lhes qualquer atitude agressiva ou belicosa, tanto em brinquedos quanto em publicações. A criança sofre de maneira profunda a influência do meio. Furtar-se de incrementar o desenvolvimento de faculdades mediúnicas em crianças, nem lhes permitir a presença em atividade de assistência a desencarnados, ainda mesmo quando elas apresentem perturbações de origem mediúnica,
circunstância essa em que devem receber auxílio através da oração e do passe magnético. Somente pouco a pouco o espírito se vai inteirando das realidades da encarnação. Em toda divulgação, certame ou empreendimento doutrinário, não esquecer a posição singular da educação da infância na seara do espiritismo, criando sessões e programas dedicados à criança em particular. Sem boa semente, não há boa colheita. Deixar vir a mim os meninos e não os impeçais, porque deles é o reino de Deus. Jesus, Lucas, capítulo 18, versículo 16. Aqui a tradução está um pouquinho diferente, né? É deixar vir a mim as criancinhas para alguns. E aqui está deixar vir a mim os meninos, é, né? É, porque é excluir as meninas, mas não pode. No meninos, o sentido geral. É, sentido geral, quando a gente fala o homem, homem, ser humano, né? Meninos sejam as crianças. Mas é engraçada a tradução, né? Como é colocado. Mas aqui, como a gente vê tantos itens importantes para a gente saber conduzir as crianças de maneira correta, aprimorando-as agora, para que no futuro elas sejam pessoas melhores, seres humanos melhores, que vão estar aqui impulsionando a humanidade, a evolução do mundo, a evolução da humanidade. Mas é a responsabilidade dos pais. Então, o meio, essas barganhas, né, de dar alguma coisa, estudar, ser educado, né, atender aos pedidos dos pais, da solicitação dos mais velhos, é um dever da criança. A gente não tem que barganhar. Eu te dou isso para que você faça aquilo. Fica quietinho que você vai ganhar um presente, né? Ou então amedrontar, né? Amedrontar com várias coisas terríveis para que a criança pare, né? E ela não extrapole dos limites. Então, essas frasezinhas como orientação da infância, profilaxia do futuro, colaborar, educar os pequeninos é sublimar a humanidade. Essas frasezinhas que sempre depois tem de um textinho são primorosas, né? Eu acho que a gente deveria fazer vários quadrinhos, né? Ele fala um assunto e depois fecha com uma frase que eu acho que várias daqui a gente deveria fazer quadrinhos e espalhar aí pelos cantos, né? E divulgar, porque são muito importante. O livro edificante vacina a mente infantil contra o mal. Quer dizer, o estudo, né? O conhecimento vacina a criança como a todos nós, né? Muito bom. Alguém quer conotar alguma coisa? Porque foi bem grandinho. Tem a questão também que ele falou da questão da mediunidade, né? Ainda quando a criança tem essa perturbaçãozinha, a gente não incentivar, né? Porque o espírito ainda está. Ele falou, foi no, perto do final, sobre essa questão aí da... Sim, sim. Fala de não levar a criança a lugares impróprios, né? Isso. A festas, encontros impróprios para as crianças. Fala sobre a mediunidade para levar a lugares que possam apacentar, acalmar, né, essas energias com passe magnético, até com a evangelização mesmo. Porque a mediunidade é algo que a gente até vai estudar nesse capítulo, né, que a gente vai falar sobre mediunidade aflorada. A mediunidade é algo físico, vem inerente também ao corpo físico, há uma programação para isso. E a criança vem, se ela vem com a tarefa mediúnica, ela vem. Mas não é o momento de educar essa mediunidade no sentido do trabalho, e sim acalmar essa mediunidade, porque ela precisa se desenvolver energeticamente, precisa se educar moralmente, né? Precisa estar no contexto respeitosamente da família, de compromisso da criança. Então, é um momento de criança, criança ser criança, né? O Livro dos Espíritos, como o Livro dos Médiuns também, orienta os 18 anos. A prática mediúnica, ele precisa ter autonomia de decidir, né? E como a lei dos homens ainda é nos 18 anos que ele tem total autonomia, agora já tem uma coisa de 16 poder votar, né? Já falaram 16 ter carteira de motorista, mas ainda não foi implementado, não é isso?
Mas quando mudar a maioridade e responsabilidade perante a sociedade, muda também da atividade mediúnica. Então, por enquanto, fica nos 18 anos. Ok? Então, vamos lá. Vamos fazer a oração. Quem gostaria? Obrigada. Amigo Deus, amigo Jesus, amiga Sheila, todos os amigos da espiritualidade, estamos aqui mais uma vez reunidos em nome do bem maior e do amor que procuramos alcançar junto ao próximo, reunidos para poder entender a tua palavra, o teu evangelho, seguindo esse caminho para conseguir encontrar um horizonte de luz, de paz, harmonia, de aperfeiçoamento, de burilamento de nosso espírito. Pedimos humildemente, nesse momento, a sua luz e o seu amparo para que este estudo seja conduzido de forma a alcançar a todos que procuram um crescimento, um aprimoramento dentro da seara do bem. Assim, Pai, pedimos a humilde permissão para iniciarmos o estudo de hoje, dando graças a Deus, que assim seja. Graças a Deus. Nós estamos também com a Fernandinha Leiroz nos acompanhando, Dirce Mega, Rafaela Aragão, Lívia Almeida, Vivian Nunes e André Clores. Boa noite a todos. Então vamos lá para o capítulo da mediunidade aflorada. Certo? Interessante isso. Vai ler, Erval? Se alguém quiser, eu posso ler. Tá bom. Mediunidade aflorada. Pois se Deus lhes concedeu o mesmo dom que a nós, quando cremos no Senhor Jesus, quem era então eu para que pudesses resistir a Deus? Atos, capítulo 11, 17. A mediunidade não pertence a uma seita religiosa. Ela é fração divina que circula em toda a criação, fazendo entender as coisas e os espíritos. Podemos dizer que ela constitui um canal cósmico por onde transita a vontade do Criador. Em se falando de doutrinas espíritas, vemos que a mediunidade se configura e chega a avantajar-se nas comunicações dos desencarnados com os encarnados. A Terra, pelas vias dos mediúnicos, dos dons mediúnicos, recebe notícias do mundo espiritual através da faculdade em questão, colocando as ciências e os sábios ante um ponto de interrogação dentre suas deduções físicas, porque anuncia outro mundo, além deste que chamamos de planeta Terra, como revelam leis ainda ignoradas por eles. Vamos dar uma paradinha? Mas antes eu vou perguntar... Gente, vocês estão escutando um somzinho de música no fundo? Ah, é a caixinha? Ah, tá. Eu tô escutando uma musiquinha assim no fundo. Eu falei, da onde vem essa música? Do além. Do além. Né? É bom trabalhar com além, né? Então, vamos lá. Gente, é importante a gente entender que a mediunidade não está atrelada aos espíritas, nem aos espiritualistas. A mediunidade é orgânico. Nós viemos para aqueles que têm a mediunidade, como se diz, ostensiva, com um corpo físico preparado de maneira diferente para essas comunicações cósmicas, para essa energia cósmica. Então, é algo que nós vamos agir, né? Usando dessa faculdade da mediunidade,
em qualquer lugar que nós estivermos, sabendo que estamos a usando ou não. Melhor é quando nós sabemos, temos a lucidez disso, educamos e tiramos proveito dessa oportunidade de ajudar, porque nós apenas somos um canal de comunicação, um veículo, né, de transmissão desse mundo espiritual que tanto quer nos auxiliar. Então, todo mundo, como Kardec diz mesmo no Livro dos Médiuns, qualquer um que consegue sentir, né, a impressão de algo espiritual, de alguma sensação, né, de alguma intuição, de alguma sensação, né, fora do físico, tem a mediunidade. Não é isso? Então, qualquer um que perceba, né, um sinal, que tenha um sonho, que tenha aquela intuição de que é a comunicação com os espíritos, de não seguir aquele caminho, de não pegar aquele ônibus, né? Já está tendo uma comunicação, ou seja, com o anjo da guarda, ou com as próprias experiências que você guarda, né, no seu arquivo mental, ou de outros trabalhadores, ou familiares e amigos que já estão no mundo espiritual numa condição melhor que pode nos auxiliar. Então, isso é uma comunicação, né? Isso é a gente está aí unido recebendo essas energias. Então, isso é canal mediúnico, a mediunidade. Mas sabemos que tem os médiuns que são mais passivos e outros que são mais ativos. Ok? Mas aqui, como ele diz, é um canal cósmico. E a gente tem aqui o auxílio dos trabalhadores espirituais. E temos aqui o Dr. Rodolfo, né, que está sempre nos auxiliando. Ele volta e meia, ele diz, o pensamento é um radar cósmico. Ele atrai, né? Então, volta e meia, ele diz sobre a atração através dos pensamentos, mas que é a nível cósmico. Não é nível pequeno, particular do nosso ladinho, não. Vai mais além. E aqui diz que a mediunidade é um canal cósmico por onde transita a vontade do Criador. Então, é algo aí interessante, né? Só que a gente está no comecinho disso, né? Do entender desse mecanismo. E depois, o que, que ele fala? A Terra, pelas vias dos dons mediúnicos, recebe notícias do mundo espiritual através da faculdade em questão. Então, a gente começa a saber que tem algo mais além do que essa vida material. Gente, a mediunidade vem da época das pitonisas, dos profetas, e de muito tempo atrás, que a doutrina espírita nem sonhava ser codificada no papel. Não é verdade? Então, mediunidade é algo que já tem muito tempo. Segue desde que a gente se tornou gente. Não é verdade? Vocês querem falar alguma coisa mais daqui? Acho interessante essa. A espiritualidade sempre fala das leis que nós ignoramos, e ele fala no finzinho da última frase, né? Porque anuncia outro mundo como revelam leis ainda ignoradas por eles, pelos homens. Quer dizer, são leis que a gente ainda não conseguiu compreender, né? E que, por vezes, a gente acaba. Quer dizer, as pessoas acabam classificando como sobrenatural, como milagre, né? E que são explicadas por leis físicas, magnéticas, eletromagnéticas, que fazem essa harmonia do universo. Né? Ainda muitos, isso até vai falar no decorrer da leitura do capítulo, mas fala muito sobre essa questão de a gente interpretar que a mediunidade é um fenômeno especial,
Os médios são especiais, são pessoas diferentes, ele quer o microfone. E que a mediunidade é algo assim, né, de chamar a atenção, de ser atração noturna, como antigamente com Kardec, lá as mesas girantes, né, as pranchetas, as escritas diretas. Então, algo assim de fenômeno, né, de espetáculo. Não é bem assim. O Severino Celestino, Beth, ele faz uma colocação muito legal em relação a isso, que ele diz que... Esse telefone... Tá alto o volume. Esse microfone, ele é meio abafado, né? Meio... Não, melhorou. Ele é meio grave. Melhorou? Você... Melhorou? É, tá sem agudo. Tô com voz de gente grande, então. Mas... Não, fica meio abafado, que às vezes a gente não entende. Aqui melhorou, né? Agora aqui melhorou, eu acho que o som melhorou. Ok. O Severino Celestino, ele de vez em quando nas lives dele, ele faz uma colocação muito interessante, que ele diz que por vezes participa de palestras com pastores, e ele fala justamente sobre isso, né, que a faculdade mediúnica é uma faculdade anímica, né, e os pastores ficam, assim, eles contestam muito, né, e aí ele contradiz, ele fala: meu amigo, você não tem que ficar com raiva de mim. Isso é uma coisa inexorável, queira você ou não, goste você ou não, você tem. Agora, cabe a você crer ou não. Então, é justamente isso, né? Porque querem colocar o que a gente não consegue explicar sempre numa classificação sobrenatural. E o mais interessante, justamente estudando a doutrina espírita, é que você vai começando a... desmistificar tudo isso, né? Você vai começando a entender que a gente não entende tudo, a gente não entende todo o mecanismo de movimento do universo, de harmonia do universo, mas tudo tem explicação e nada vai estar dentro do âmbito do sobrenatural, do fantástico, do milagroso, né? No começo, no passado, isso tudo era muito misterioso, porque a gente não sabia explicar, né? Nós ainda ignorávamos muitas coisas. Mas agora já não é bem assim. Fale, Augusto. É exatamente a falta do conhecimento, né? E o não querer é conhecer também, né? Porque vai fugir às suas crenças, às suas filosofias, né? Eu tenho uma sobrinha que ela pertence a uma igreja da Assembleia de Deus. E ela é compositora. Ela compõe hinos para a igreja também, né? E uma ocasião eu perguntei a ela: como é que isso se dá? Olha, tio, eu escuto a música, a letra, pego um gravador, gravo e depois peço para que coloquem isso em pauta musical. Então. Veja só. Mas ela entende. Ela está sendo inspirada. Ela entende que isso é de Deus. E é, né? E é. E é. mas ela não quer conhecer. Não quer entender, né, da forma como nós espíritas compreendemos essa situação. Ficou muito gravado, principalmente nos nossos irmãos protestantes, o segmento do Antigo Testamento. E no Antigo Testamento tem aquela passagem que Moisés proíbe qualquer tipo de comunicação com os espíritos. E por que proíbe? Porque estava virando banalidade essa comunicação com a espiritualidade, estavam perguntando bobagens, coisas fúteis, e utilizando desse tempo dos amigos espirituais para coisas sem propósitos. Propósito da humanidade, do bem, e sim propósitos pessoais. Então, Moisés falou assim: chega, isso está demais, está passando do limite. E muitas das pessoas que a gente encontra hoje também não davam um passo na vida se não perguntasse ao guru, né? Hoje em dia tem pessoas que não tomam nenhuma decisão se não for lá jogar a carta, se não for jogar o búzios, se não for perguntar à sua entidade, né, direcionadora, para poder tomar uma decisão. Então, isso
vai contra o livre-arbítrio. Né? Você perde esse poder de decidir sozinho, arcando com as consequências de uma escolha certa ou equivocada. Mas então Moisés falou isso. Então eles tomaram para si esse argumento, né, essa fala de Moisés, e acha que é tudo contra Deus essa conversa com quem está morto. Então isso é coisa de algo não bom. Não está do lado de Deus, porque se Moisés, que ali ouviu, né, através da mediunidade, os 10 mandamentos, psicografou os 10 mandamentos, se a gente ia contra uma orientação de Moisés que conversou com Deus, então tudo aquilo que vai contra Moisés não é bom, vai contra Deus. Então foi um entendimento equivocado que se arrasta até os dias de hoje. Porque a mediunidade não tem a ver com a religião. É algo orgânico que o corpo vem preparado junto com o espírito que vem reencarnar. Então, né, a gente precisa ainda compreender isso, esse mecanismo. Ainda quando eles têm uma experiência mediúnica, eles falam, Deus me revelou. Eles botam qualquer nome, menos dizendo que ele mesmo é médium. É, tem a revelação, tem. E é uma comunicação, seja de quem for, mas é de alguém que não está encarnado. É alguém que está vivendo no mundo, ou no céu, no inferno, não sei, mas que encarnado não está. Né? Então é uma comunicação. É uma situação interessante. Um acontecimento lógico, né, é que os bons espíritos estão presentes em todos os lugares, independente da religião que esteja sendo professada ali. Eles não separam. Não separam. Os bons espíritos os unem. São rótulos humanos. A gente é que, né, separa. São rótulos humanos. O que humanos é espírita, o que é católico, o que é protestante, o que é budista, a gente é que separa. Acontece auxílios lá na igreja? Claro, porque os benfeitores estão abertos a onde haja receptividade, onde haja sentimento, a presença deles se faz. É, eu ouvi de um assistido aqui na casa que ele revelou o seguinte: eu estava com problema na vista e eu parei de enxergar porque eu tive um problema, uma doença, eu não sei direito qual a doença, e ele disse que foi numa igreja no centro da cidade, e ele estava muito perturbado com isso, né? Jovem, hein? Jovem, bem jovem. E o padre falou assim, vamos orar, e depois da oração você vai voltar a enxergar, e ele voltou. Isso. Entendeu? Eu não sei se é carismático, porque foi já alguns anos atrás. Mas ele orou. Ele orou junto com o padre, confiou e ele voltou a enxergar. Então, o trabalho de manipulação do fluido, do uso dos bons corações, como a gente até estudou ontem no Mensageiros, né? Deus vai falar com a gente através daqueles nossos irmãos de boa vontade. Deus não vai vir aqui enxugar as nossas lágrimas, né? Ele não vai vir aqui nos abraçar. Ele vai enviar irmãos de boa vontade para nos auxiliar. Então, o auxílio de Deus está entre nós mesmos, um para com os outros. E vai... O padre, ele estava de boa vontade, confiando no amor divino, na possibilidade divina, e agiu com fé. Então, é isso. Né? Não tem essa diferença. Então vamos lá, vamos continuar. É bom que salientemos esse conceito. Mediunidade não é patrimônio de ninguém. É um dom universal distribuído a todos os espíritos, como se fossem os talentos da parábola. A mediunidade aflora e explode. A mediunidade aflorada explode em luzes onde quer que seja, tanto nas hostes espíritas quanto católicas, nos meios protestantes, como maometanos,
nas lides dos plebeus e no seio da nobreza. Não há força humana que a domine, porque ela é de função coletiva. Quando os primeiros cristãos, egoisticamente, pensaram que somente eles poderiam receber o Espírito Santo, ou seja, comunicar-se com os Espíritos, tiveram notícias de que também os gentios foram tomados por eles, e ainda sob a regência do apóstolo Pedro, que depois teve de dar explicações aos seus companheiros, pois o que fizera, fizera por ordem de Cristo. O Espírito, diz o Evangelho, sopra onde quer que seja. A exuberância da mediunidade independe de exercícios físicos, como de meditações extravagantes. Ela é, como surgiu nos primeiros traços biológicos, pela força de compromissos espirituais. Comunicar-se com os Espíritos mais diretamente não depende de esforços humanos, mas de tarefa divina. É nobre acentuar que a educação dos sentimentos, a disciplina das emoções e outras variedades de arestas que a alma conseguiu aparar certamente cooperarão melhor com o ambiente na execução da mediunidade. Ela, com essa ajuda, toma direções seguras, cujos roteiros alcançam os ditames do amor. Vamos dar uma paradinha aqui e dar boa noite a Vera Lúcia Martins, Denise Azevedo, Ângela de Souza e Maurício Leal. Então, gente, há uma frase interessante, como ela diz aqui: a mediunidade não é patrimônio de ninguém. A mediunidade não é dos espíritas cristãos, não é dos candomblecistas, não é do umbandista, não é do hinduísta. A mediunidade não é patrimônio de nenhuma religião. É uma possibilidade que Jesus utiliza para que nós possamos evoluir moralmente, quitando os nossos débitos e compreendendo as leis do nosso Pai, as leis que regem o universo, as leis naturais. Então, a mediunidade vai nos trazer comprovação quando educada. Porque existe uma palavra que eu acho que às vezes fica um pouco equivocada, que é desenvolver a mediunidade. A mediunidade é algo que vem em você, programada para que você a utilize se você for despertada para ela, né? Porque a gente sabe que tem muitos médiuns que não estudam a mediunidade e que são de outros segmentos religiosos ou que são ateus e não querem o entendimento desse mecanismo físico e espiritual que acontece, né? E biológico também. Então, a mediunidade ela não precisa ser desenvolvida. Como assim? Ela precisa ser educada. Ela está em você, inerente em você, e conforme você vai tendo conhecimento do seu mecanismo, conforme você vai amadurecendo, ela vai naturalmente aparecendo. E você vai a utilizando muito naturalmente. Então fica assim: eu tenho que desenvolver minha mediunidade. Porque se em determinado momento você não vem, né, combinou lá que não vem com a psicografia, não adianta você estudar. A psicografia por agora não vai ser desenvolvida, ok? Mas a gente sabe que educando os nossos sentimentos, os nossos pensamentos, a gente vai possibilitar despertar tudo aquilo que já foi nos ofertado.
esses dons que nos foram ofertados para ser trabalhado em melhoria de nós próprios. Tá certo? Porque, como é que eu vou dizer? Se a gente não educar primeiro, nos educar primeiro, através do conhecimento, a gente vai acabar se atrapalhando com o uso da mediunidade. Porque a mediunidade também não escolhe a moralidade. Ela não vem atrelada com a moralidade daquele que a recebeu. Ah, só vai ter mediunidade aqueles que estão melhores moralmente. Não. Ela vem, né, atrelada à parte biológica. E conforme você vai crescendo, você pode usar ela para o bem ou para o mal. Então, a mediunidade não vem atrelada a quem tem uma evolução moral. Certo? Fui eu aqui? Não, foi lá fora. Foi você que bateu na porta? Alguma coisa que é no telhado. Ah, tá. Um barulhinho aqui. Então, muitas das pessoas usam a mediunidade como quem diz assim, você vai num determinado lugar e... Tá, um caso, né? Gilson, um caos. A gente estava num determinado lugar e tinha uma senhora com uma criancinha, provavelmente era a avó da criança, e a gente simpatizou com a criança simpatizou com a gente começou a conversar, brincar, né, e tudo. E aí, no finalzinho, a avó veio falar que poderia me revelar muitas coisas, que eu fosse numa consulta dela. Eita. Não, é o entendimento dela, mas usar da mediunidade para cobrar, aí já não é algo que a gente aprende com Jesus, porque não é nem com a doutrina, é com Jesus. Dai de graça o que de graça recebeste. Isso é com Jesus, isso é independente de qualquer, né, segmento religioso, isso é Jesus. Então, aí a gente vê assim, é equivocado. E a gente sabe que tem muitos que usam esses dons, né, a mediunidade, como proveito próprio. Né? E o que mais que a gente vê aqui? É o microfone. É possível até que essa pessoa tenha o que falar mesmo, né? Mas ela se utiliza de um procedimento equivocado. Sim. Né? Ela pode até ter o alcance de uma informação, vamos dizer assim, real ou de algo verdadeiro para você, mas ela passa de uma maneira equivocada devido à cobrança, ou não. É. Quem vai estar ligado a essa irmã que cobra para te fornecer informações do passado e do futuro? Então, amigos espirituais. Amigos espirituais, sim, dela. Numa categoria elevada? Não. Não. Né? Ele está utilizando aquele canal, que é essa médium, para poder manipular com a vontade, com o caminhar das pessoas. Porque ele te revelando coisas vai fazer com que você tome certas atitudes. Sim. E aí vai mudar um pouco as escolhas do seu livre-arbítrio. E vai te aprisionar. Né? Uhum. Então, é assim, se eu vou nela e ela fala assim, né, eu vou fazer a consulta. E aí essa senhora diz para mim assim, olha, cuidado com a sua sócia, porque ela está te passando a perna, ela está te enganando. Aí o que que você vai fazer? Vai ficar com a pulga atrás da orelha da minha sócia. Falou, bem que ela estava esquisita comigo, no outro dia chegou e não falou direito comigo, eu escutei ela falando no telefone, sussurrando. Então você já começa a fazer ligações de que o que a informação que você recebeu é verdadeira. Ela está te passando a perna. E aí você começa a tomar atitudes perante a essa pessoa, atitudes prevenidas,
né? Você já vai começar a fazer uma separação dessa pessoa, já não confia nela. Aí já começa a desgringolar dessa nossa interação de sócio a dar errado. Porque eu já vou com o pé atrás. Eu já não conto as coisas, já não divido as coisas, já começo a decidir, já começo a separar o meu, porque, pô, ela vai me passar a perna, então deixa eu assegurar o que é meu. E aí as nossas ações vão provocar umas reações na minha sócia. Porque eu estou tendo uma atitude diferenciada. E aí eu volto lá para consultar de novo, porque eu estou aperreada com aquilo. E eu volto lá para consultar aquela senhora e digo assim, o que você acha que eu devo fazer? Eu devo terminar a sociedade agora? Vira uma dependência até, né? Sim. E aí começo a desenrolar. E até mesmo a questão da manipulação da tua vida. Que isso pode vir a acontecer, né? Porque eu recebi recentemente uma amiga que até pediu para uma carta, né? Para que eu colocasse uma carta pedindo informações da mãe dela, que desencarnou. E ela me relatou que ela estava num Uber e, de repente, o motorista do Uber virou-se para ela e falou que a mãe dela estava próxima pedindo para dar um recado para ela, para tomar alguns cuidados, não sei o quê, não sei o quê. Assim, na hora, o que me ocorreu, e aí eu falei para ela, foi, olha, eu acredito que o local não fosse um local adequado, nem um momento adequado para ele estar te passando ou desenvolver ou trabalhando mediunicamente, até porque ele está dirigindo, né? Ele está dirigindo, você também ali numa situação que não é muito adequada, e você também, se a sua mãe quisesse dar alguma informação para você, passar alguma coisa, você teve uma oportunidade dentro de uma casa que adequada, né? Um momento adequado onde uma comunicação pudesse ser feita, e, no entanto, ainda não foi o momento dela te passar qualquer que fosse, né? Uma informação. Então, assim, eu posso até me informar para você, mas eu acredito que não tenha sido ali uma comunicação exata, né? Real ou pelo menos verdadeira, né? Porque eu acho que ali ele não cobrou nada dela, mas eu acho que o local também não foi adequado, foi espontâneo. O Erval está aqui perguntando se ela não pediu, ela não perguntou. Não perguntou sei nada, se ela traçou alguma conversa com ele, ela não me relatou isso. Mas eu achei assim que fosse uma coisa meio fora do... O que acontece... Os médiuns, esses canais, vão ser utilizados em determinados momentos, em várias horas. E o que a gente tem que entender é a comunicação dos espíritos elevados e dos espíritos medianos e dos espíritos equivocados. Né? Sim. Tem essa separação. Sim. Eles podem se comunicar conosco, sejam eles de que classe forem, mas eles vão estar se comunicando. E a gente, educadamente, se a gente tem a educação mediúnica, a gente vai conversar com o irmão. Irmão, agora não é a hora. Porque um espírito superior não vai, no momento que você está dirigindo, onde tem a segurança com o passageiro, sim, e a segurança com os outros que estão andando na rua, te mudar o foco. Foi o que eu pensei. Porque aí, na hora que você está dirigindo, você começa a receber uma comunicação mediúnica, você, às vezes, sai meio do ar, né? Você acaba tendo um transe mediúnico e você está muda dirigindo. Totalmente a atenção, então, reflexo. Então, aí, né? A gente pode ver que isso acontece. Sim, isso acontece. Mas é por um irmão esclarecido? Não é. É um irmão um pouco confuso que não está medindo a consequência dessa comunicação. Eu levei pode ela acontecer. Refletir em cima disso. Sim. Aí, exatamente. E outra, esse irmão que foi o veículo da comunicação tem conhecimento, é educado, porque se a gente vê que está tendo uma passividade num momento inadequado, a gente vai falar, opa, aqui não é lugar. Né? Meu irmão, vamos conversar em outra hora. Aqui não. Então, a educação mediúnica vai fazer muita diferença nesse sentido. Se ela estava muito aflita, passando por um problema muito difícil, e aí pode ter sido um irmão querendo ajudá-la, se passando de mãe,
Ou então a mãe, estando num estado muito preocupado com a filha, usou um canal para se comunicar. A gente tem aquele filme Ghost, né? Que o Patrick Swayze, ele usa daquela médium meio, né? Como é que é? Whoopi Goldberg. É, Whoopi Goldberg. É que o nome dela é esquisito de falar, né? É, usa ela e ela assim está em uns lugares, na rua, em qualquer lugar, entendeu? Vai na porta, vai na casa da pessoa. Então, é meio assim, eles usam porque eles estão muito preocupados com alguém querido e usa desse instrumento para poder passar uma comunicação. Mas cabe... Bem intencionado, né? É, quer ajudar. Sim. Só que não mede as consequências desse Sim. tipo de intervenção pode causar. Certo. Certo? Mas certo. Isso aí pode acontecer. Beth, é exatamente o que fala as duas últimas frases desse do que a gente está falando agora. É nobre acentuar que a educação dos sentimentos, a disciplina das emoções e outras variedades de arestas que a alma conseguiu aparar certamente cooperarão melhor com o ambiente na execução da mediunidade. Né? Sim. Então, assim, vai contra tudo o que aconteceu, vai contra tudo que a gente está vendo aqui. É, porque né? Essa disciplina é necessária entre os médiuns, né? Entre nós que temos esse contato com os amigos espirituais, que é todo mundo, né? Se faz dito por Kardec, a maioria da humanidade. Ainda diz assim, ela com essa ajuda, Exatamente. Que é da disciplina da educação, toma direções seguras, Exato. Cujo roteiro alcança os ditames do amor. Porque imagina, como ficou essa amiga da Morgana ao receber essa comunicação da mãe? Meio desnorteada. A minha mãe está querendo falar comigo, então vai acontecer alguma coisa? Ela imagina tá se ela tivesse indo para algum compromisso sério, importante. Ai, meu Deus, que importante. Angústia, né? Porque você começa aí, será que alguém vai morrer? Será que alguém está doente? Será que é comigo? Será que ela está aflita? Então, olha a perturbação que isso causa. Né? Então, nós não estamos aqui como veículos de perturbações. Né? É o que a gente fala muito com os amigos trabalhadores mediúnicos da casa, com essas comunicações que eu vivo, tem um espírito do seu lado. Ele está meio esquisito, né? Eu vi o fulano, né? Ele está meio esquisito. Ah, eu vi o marido da fulana todo torcido. Gente, para que isso? Para que isso? Para que dizer assim, olha, eu recebi um recado aqui da comunicação espiritual, né? De uma entidade espiritual dizendo, toma jeito no teu rumo, senão tu vai para o inferno, né? Tu vai ficar passando sufoco, né? A tua vida não vai dar certo, vai dar tudo errado. Para que isso? Para que? Né? A gente já estudou várias vezes que os bons amigos espirituais não vêm aqui te dar prognóstico de nada. Ele vem tentar mudar a sua conduta, te orientar para o entendimento, para o estudo, para que você reforme o seu futuro. Porque isso é possível. E não transmitem essa orientação de forma catastrófica, né? Como dentro de um táxi. Imagina, se essa pessoa estivesse indo para um compromisso sério, indo para uma entrevista de emprego, sei lá. Imagina a cabeça dela como ficaria. E aí? É complicado. Mas isso acontece. É o que está dizendo. A mediunidade não está atrelada à moralidade. Nem a educação mediúnica, o conhecimento. Ela está inerente ao ser que se comprometeu lá em cima, antes de reencarnar, de trabalhar mediunicamente, mas não está atrelado. Então, uns vão usar de maneira adequada, outros não. Cabe a gente usar a razão e falar, opa, peraí, é uma comunicação vindo dentro do Uber, né? Não estou querendo desfazer da mediunidade, mas não é o local... Não é desfazendo da condição nem da capacidade desse irmão ser instrumento, mas é uma coisa desapropriada, né? Ok? Será que dá para a gente ler mais um parágrafo? Temos 8 minutos. Se é do teu costume meditar sobre os fatos, vamos a eles.
Lê as vidas dos grandes homens na política, dos grandes místicos, dos grandes santos e dos grandes médiuns. Não foram feitas por métodos humanos. A dificuldade de a doutrina espírita avançar nos seios de outros povos, como se enraizou no Brasil, não é de comprovação física, pois ela pertence ao reino psíquico e espiritual e escapa às deduções materialistas e só pode ser compreendida pelos que já atingiram certa profundidade da dimensão da alma. O médium, quase sempre, é cercado pela falta de recursos financeiros, pois o ouro em abundância e a luxúria o convidam a outro roteiro, onde quase sempre é atendido, faltando deste modo os meios que o intercâmbio elevado exige. O ciúme, na área do sexo, desorienta os sentimentos e, quando alcança a razão, empana quase todas as possibilidades de a alma se libertar, envolvendo em turvamento a própria vida. Vamos dar uma paradinha? Então, a gente vê que a mediunidade vai estar na área da política, né? Vai estar nos grandes místicos, nos grandes santos, nos grandes médiuns, né? A mediunidade vai estar na nobreza, vai estar na pobreza, vai estar no mais ou menos, né? Não? Não tem, né? Não tem uma diferença que só aqueles especiais, aquele grupinho determinado, é médium. Ok? A gente vê que abrange a toda a humanidade, né? Encarnada, desencarnada. E aí ele fala sobre a dificuldade da doutrina espírita avançar, porque ela se enraizou no Brasil, mas em outros países tem uma dificuldade de compreender a doutrina espírita, né? Não é à toa que tem um livrinho chamado Brasil, Coração do Mundo, Pátria do Evangelho. Não é à toa. É interessante que ele, ele fala duas afirmações importantes, né? A dificuldade da doutrina avançar nos seios de outros povos, não de todos os povos, de outros povos. E depois ele fala, quer dizer, ele afirma como se enraizou no Brasil. Quer dizer, enraizou é uma palavra forte, né? Quer dizer, você criou base. Enraizou aqui, né? Então, vai ao encontro do que foi dito lá no livro de Humberto de Campos, Chico, né? Coração do Mundo? É. Irmão X. Irmão X, Humberto de Campos. Isso, Humberto de Campos. Com Chico. Isso. É interessante isso. Interessante essa colocação dele. E não é de comprovação física, quer dizer, é uma coisa que você não atesta por censo demográfico, né? Não é o IBGE que está dizendo isso, né? Sim. Sim. E aí... No finalzinho ele bota profundidade da dimensão da alma, ou seja, em povos que já têm alcançado essa... Os materialistas não vão conseguir alcançar esse trabalho. Que acontece na maioria dos outros países, né? São muito linkados a isso, né? Agora uma coisa, o seu Augusto, que é o microfone. Uma coisa que eu gostei muito, né? Eu acho que tiveram alguns irmãos aqui que se identificaram com essa frase. Vamos lá. Um médio quase sempre é cercado pela falta de recurso financeiro. Pois o ouro em abundância e a luxúria em demasia o convido para outro roteiro. Então, bacana. Que a gente... Não gostou? Eu achei muito bacana. Achei muito bacana, perfeito. E aí vem outro ponto também, os ciúmes. Na área do sexo, desorienta os sentimentos. A gente já aqui falou várias vezes do chakra básico, né, que está ligado aos órgãos da sexualidade. E a atividade sexual desorientada, promíscua, né, sem estar atrelada a um sentimento, a um respeito, a uma união, ela vai desnortear a atividade e a doação sua energética. Vai te prejudicar. Uma coisa é uma coisa, outra coisa é outra. E ela corrobora, né? Ela potencializa a sua mediunidade, tanto que a gente vê que os grandes
médiuns não tinham a prática da atividade sexual, porque eles não tinham necessidade, ela estava toda sendo potencializada na área do coronário para uma comunicação maior com o cosmos, né? Ela ajuda a potencializar. Então, isso aí, a sexualidade, os ciúmes, essa perturbação, né, acabam desnorteando a atividade mediúnica. Mas o Augusto quer falar. Bete, como nós sabemos, né, cada um de nós, ao reencarnar, passa por um planejamento reencarnatório. Sim. Onde são examinadas todas as situações próprias, né, a cada um, o que necessitam atravessar de provas, de expiações, de trabalhos, né? E cada um é dotado das ferramentas que necessita para as suas atividades. Sim, o planejamento, né, é completinho. Para que haja um bom desempenho dentro daquela oportunidade de vida, né, aqui. Então, é o tal caso, né? Cada um tem as ferramentas inerentes ao trabalho que foi planejado para que se realize. Então, o desejar essa ou aquela mediunidade foge totalmente a esse propósito, a menos que no decorrer da sua existência novas possibilidades apareçam. É, né? Nós podemos conquistar muitas coisas novas para o futuro. Para isso, né? É. Como é orgânico, realmente pois tem que ter uma preparação vinda já no planejamento reencarnatório. Agora, quando a gente vem e esquece, né, a gente tem que entender, através do estudo da doutrina, que eu estou passando por certas situações, não porque Deus está brabo com a gente, que Jesus quis dar uma apertadinha na gente, né? Jesus falou assim, não, vou castigar um pouco essa criatura e vou fazer um planejamento difícil. Não, não é isso. A gente passa por certas situações porque elas são limitadoras dos nossos vícios. Porque se a gente tivesse aquilo tudo que a gente queria, a gente ia cair nos mesmos erros e vícios do passado. Ia arrecadar mais débito. Então, não nos dá asas, porque a gente vai voar errado. Vai voar para o lado errado. Então, a gente tem que entender que na hora que muitas das coisas da nossa vida material não estão acontecendo, não é porque a gente está sendo castigada, influenciada por maus espíritos ou dando tudo errado na nossa vida. É porque a gente aceitou esse combinado. Que se a gente avançasse nessas nossas vontades, realizasse essas nossas vontades, a gente ia descambar do caminho. Né? Então, você vê até o recurso financeiro, a possibilidade, né, das conquistas materiais, do poder, né, do eu tenho, eu posso, eu faço, é limitado para quem tem uma atividade mediúnica mais ostensiva para não se perder. Porque o poder, o domínio, a fartura é algo que realmente vai nos trazer mais o orgulho, a vaidade, a prepotência, o egoísmo, né? Vai acentuar essas nossas dificuldades que a gente não pode no que a gente combinou. Mas muitos dos irmãos não conseguem entender esse mecanismo de combinado, sendo espíritas, cristãos ou não. Não conseguem compreender que isso a gente combinou. Né? Nem todo mundo entende o que você falou. Que nós vemos com a ferramenta necessária para avançarmos e melhorarmos na nossa caminhada, principalmente moralmente, emocionalmente. Muitos de nós não acreditam nisso, sendo espírito ou não, nesse planejamento. E Jesus não planeja nada que venha a falir. Ele não tem um planejamento que nos traga prejuízo, que nos venha falir na caminhada, não. É tudo muito positivo. A gente que embola, pé com mão, com cabeça. É o propósito da evolução. Mas nem todo mundo compreende isso. Acha que um dia Deus estava azedo, mal-humorado,
né? Acordo. Oi? Espera aí que a gente vai passar não o microfone para ele. Compreenda que não aceita, foi o que ela falou. É, não é que as pessoas não queiram compreender, é porque elas não querem aceitar mesmo. É, tem gente que não acredita nisso. E aí ela põe aquilo Sim. como ponto final e pronto, não aceita, mesmo até espírita. É, não aceita, acha que tem um obsessor atrapalhando o caminho, né? O problema é sempre os obsessores. É energia ruim, é inveja do outro. Aí vamos lá, vamos botar sal grosso, olho de boi atrás da porta, não sei o quê, não sei o quê. Parará, parará. Porque ainda está nesse entendimento de que a inveja do outro vai conduzir a nossa vida. Mas qual a nossa responsabilidade disso? O outro pode ter até inveja de mim. Mas qual é a minha responsabilidade perante a atitude do outro? Eu estou me ligando a ele? Eu estou recebendo a inveja dele? Eu estou temendo a conduta dele? Eu estou pensando também em coisas negativas no intuito de combater a inveja dele? Estou me ligando com espíritos menos elevados? Qual é a minha postura perante a esse, né? A esse acontecimento, a esse caso. Isso é que importa. E não é com esses mecanismos materiais que a gente vai impedir da lei de atração, da lei de afinidade não ser cumprida. Aí que entra a educação mediúnica. Faz toda a diferença. Mas vamos lá, paramos nesse parágrafo, avançamos 4 minutos, temos que terminar, porque tem a enquete. Vocês não iam me lembrar? Ia lembrar da enquete? Olha, com a gente estava Doraci, Odilon, Sheila Leiroz, Tadeu Leiroz, Luzinete. A Luzinete, desculpa a demora, estou num local de difícil acesso. Sem problema, Luzinete. A Fernandinha fala, verdade, não há injustiça. E sim, ensinamentos necessários a cada um. Ok. Marcou onde a gente parou? Não marcou? Se perdeu? Você marcou? Não, é porque às vezes marca com amarelinho. Ah! Não tem condições? Tá bom, tá bom. Então tá bom. Ela está marcando aqui, Ana Lúcia, onde nós paramos. Então vamos lá. Gente, vamos à enquete. Tá, antes da gente dar o boa noite a todo mundo. Essa enquete é para os encarnados aqui presencialmente, para os encarnados virtualmente. É, nós tivemos algumas colaborações, né, de irmãos que participam das nossas lives, das lives dos outros cursos, quanto a essa troca de tela. Né? Quando a gente está lendo algo que é do livro, que está exposto aqui no nosso telão, aparece na imagem a tela do livro e quem está levando o estudo pequenininho, smurfezinho, assim, petitinho, né? E aparece o telão. Mas alguns irmãos que só têm como manusear o celular não conseguem ler nada também pelo celular. E alguns disseram que preferem ouvir a leitura, ver o instrutor, o movimento, do que olhar a tela. Então, eu gostaria de saber de vocês, que aqui estão, que vocês aqui que estão, né, vê a tela ao vivo. Oi. Não, ouve. Ouve, não conseguem ler. Mas não consegue ler, não consegue acompanhar, porque a letrinha é pequenininha, entendeu? Apesar de dilatar na tela essa imagem do livro, não é conseguido ler através do celular, ok? É horrível. Então, ela disse aqui que é horrível. Todos que têm essa experiência de assistir o estudo online, eu estou perguntando, vocês, por favor, respondam aqui no nosso chat, se preferem, opção número um, que continuem sendo transmitida a lição na tela e que a tela seja exibida em tamanho menor. Número dois, opção número dois,
que a tela fique no lugar que ela está, o telão, que mantenha lá o instrutor aparecendo, que vocês vão trabalhar com a audição, ouvindo a leitura do livro, ok? Não deixem de colocar aqui, né, no chat, para que a gente possa melhorar a nossa transmissão para todos vocês, internauta que tanto colaboram com a transmissão dos cursos, tá bom? A Elaine falou que se estivesse em casa, seria 2. A Dani fala que seria 2, sem a tela. Erval 2. O Erval 2. É, a Rafaela diz 2. A Elisa fala, prefiro escutar, que é 2. A Fernanda diz 2. 2 ganhou. Sheila Leiróis diz 2. Tadeu Leiróis diz 2. Lauro diz 1. A Lu Miranda diz que, como ela assiste na TV, fica grande, aí dá para ela ver. Ok. Quem está no computador e quem está na TV, aí consegue ver tamanho maior, mas quem está no celular, não, né? Então tá bom, gente. Vera Maria diz que prefere o 2. Vamos ouvir a voz, a preferência de quem está do outro lado da telinha, porque eu acho que faz toda a diferença. Tá ok? Então vamos lá, meus amigos. Obrigado pela resposta aí de todos vocês. E vamos à oração. Quem gostaria de fazê-la? Querido Mestre Jesus, benfeitores e amigos espirituais aqui presentes, muito agradecidos estamos pela a instrução que tivemos hoje, por esse estudo muito enriquecedor. Por isso, mestres, agradecidos, pedimos também por todos aqueles que não estão tendo essa oportunidade, mas que, de alguma forma, o teu amor os alcance. Principalmente aqueles que estão nos campos de guerras, tão absurda neste planeta. Pedimos, Mestre, que abençoe a todos, principalmente no retorno aos nossos lares. E que fique com a gente, Jesus, pois muito precisamos de Ti. Que assim seja. Graças a Deus. Graças a Deus. Obrigado pela colaboração de todos vocês. E na próxima quarta-feira voltamos a estudar a mediunidade aflorada. Uma boa noite de sono para todos, de repouso e um beijo no coração. Até!